そしてこいつだ、スーパーベジット。俺を倒して証明してみな、お前の強さを。Sente a música! Fala aí, galera! Tudo beleza? É o seguinte, estou aqui de volta hoje com mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez um vídeo aqui no banner do Vegito Ultra, né? Vocês sabem que o Vegito Ultra chegou aí, o Legends, ele foi anunciado no Reviews and Stuff. E tá aqui, bichão insano, amarelo, Defense. E temos aqui os LFs do banner. E essa música é muito boa. Kid Buu, o Majin Vegeta, Vegito Blue, Vegito... Uns outros Sparkings aqui, beleza. É mais um banner padrão mesmo, né, galera? Estou com 6 mil cristais. Acho que dá pra gastar tudo, né? Dá sim. Dá pra gastar bastante até. E vamos ver se eu vou tirar a sorte de pegar o Vegito Ultra, galera. Porque vocês sabem que Ultra Summonável eu não estou com sorte para pegar. Então vamos ver o que irá acontecer nesta soma. Pegar os itens da sorte aqui e bora. Essa música é muito épica, cara. Meu Deus do céu. Let's go, let's go. Essa música vai nos dar sorte de pegar o Vegito Ultra, galera. Inclusive, eu também desejo uma boa sorte a todos vocês aí que estão assistindo o vídeo. Desejo muita sorte aí pra vocês pegarem o seu Vegito Ultra, o seu personagem Ultra aí que você tanto deseja. O personagem desse banner que você tanto quer, moro? Bora lá. Editinha aí, chegando aí pra dar um soco na cara do Freeza. Bom, é uma sumo com um Sparking garantido. Então, qual vai ser o nosso Sparking? Gotenks. Talvez isso seja um sinal? Fusão. É. Talvez isso seja um belo de um sinal. Ok, Extreme aí. Será que o Gohan e Trunks Switch estão nesse banner? Eu vou dar uma olhada rapidona ali, galera. Outro Sparking, quem é você? 17. Ok, né? Essa Sumo aqui já não foi tão bacana assim. Isso aqui tem dobro de Z-Power? Não, não tem dobro não. Aqui agora a gente tá aqui no step de dobro de chance de vir o Ultra. A chance continua pequena, mas é em dobro. E aqui chegamos nos EX. Não, Tora, faixa. Não. É, esses dois aí estão demorando pra voltar, hein? Caramba, Bandai. É porque esses daí eu acho que são extremos mais diferenciados, né? Switch, pá. Então faz sentido a Bandai não colocá-los agora. Opa! Super Saiyajin Blue, Goku no Super Saiyajin Blue contra o Freeza Dourado. E Namekusei. Indica de dois Sparks. Goku venceu. Goku tá difícil de perder, mano. Tiraram a animação do Luiz do jogo, mano. Não é possível. Tá, ok. Mas sumam aí com dois Sparkings garantidos. Vamos ver qual pode ser um dos dois, não é mesmo? Sparking, quem é você? Pai Kohan Vermelho. Putz, velhão, hein? Véio. Céuzinho. É, na chance de dobro de Ultra aqui? Aparentemente nada. Mas, cadê o segundo Spark? Tá aí. Quem é você? Janemba. Putz, grilo, hein? Nossa, aí é complicado. Ok, galera, por enquanto não estamos muito bem aqui nas Summons. Step 3. Os itens da sorte não estão dando sorte de pegar o Vegito Ultra, mas eu vou... juntar cristal pra caramba. Esse banner aqui eu quero gastar bastante mesmo. Ver se eu consigo pegar um Ultra aí. Vegeta de novo aparece aí na Summon. As animações estão boas, mas o Ultra aqui é bom nada. Bora lá, let's do this. Sparking, quem é tu? Goku Super Saiyajin 3 do GT. Putz, brilha, cara. Queria pelo menos um Sparking novo aí, mano. Queria o Goku do filme do Cooler aí, Defense amarelo, pô. É mó legal. Preciso de um amarelo top pra saga From the Movies. O Godita Super Saiyajin Blue dá conta do recado. Mas, pô, pegar um Gokuzinho também eu gostaria muito. Dois Vegeta. Opa, fake out, família. Fake out. Butanks, ó. Não, sinal, ó. Lá, o Gotenks, Butanks. E quem que luta depois, né? Tá, eu sei que o Vegeta luta contra o Buhan, mas... que seja... pô, fusão, Majin Buu, saga Majin Buu. Ou a Bandai só tá fazendo uma ilusão, né? Tá me iludindo só. Vamos lá, Bandaizinho.
Dessa vez o Vegeta não apareceu para ajudar Goku. Dessa vez o Goku tá indo no seco mesmo. O vermelho. E Goku vence direto mesmo, porque a animação do Whis não... O Whis não existe mais, galera. É isso. Arrancaram a animação do Whis do jogo. Não é possível, beleza? Desde o quarto aniversário eu não vi mais ninguém pegando a animação do Whis nas sumas, mano. É... Realmente tá complicado, hein? Poxa, babé. Turles. Janemba. Android 20. Jiren Extreme. Ok, eu aceito. Trunks. Tá complicado, cara. Tá complicado. Meu Trunks já tá 14 estrelas, então dane-se um pouco. Agora vamos voltar aqui e fazer mais uma volta. Duas voltas, mano. E eu não vou pegar nada de pelo menos legal aqui. Tipo, é. Vamos ver. Ok, a animação melhorou. Estratosfera. Naves. Umas 5 naves apareceu ali no fundo, né? Goku não cacetou a cara do Freeza. Vamos lá, Goku. Goku vence mais uma vez, pois a animação do Whis não existe mais. Que legal. Vamos lá, então. Mais uma decepção aqui, provavelmente. Freeza. Kiabe. Videl. Saibaman. Jaco. Goku. Ah, ok. Pelo menos um Spark viria, né? Vegeta aí, ó. Velho. 14 estrelas? 14 estrelas, hein? Caramba, dá pra fazer um vídeo dele com o Buff do Zenkai aí, hein? Caramba. Se vocês quererem, eu faço. Porque 14 estrelas? Bastante, né? Mais uma vez, a chance em dobro de vir um Ultra. Eu confio. Eu quero você, Vegeta Ultra. Venha pra nós, Vegeta Ultra. Você é muito legal, você é muito bonito, cara. Você é show de bola. Muito melhor do que a fusão do Godita. Não pode vir, pô. Eu não gosto do Godita. O Godita é muito feio, muito chato, tá ligado? Você é muito mais legal. Eu tenho que dar carinho pro Vegeta pra ele vir, entendeu? Godita, não. Você quer a fusão mais forte. Potara, pô. Potara é a fusão mais poderosa. O Vegeta concorda comigo, né, Vegeta? Potara não é a fusão mais poderosa, a mais legal, a mais charmosa, a mais cheirosa, a mais da hora, a mais pica, a mais legal, etc. Aí, pô. Tá. Eu dei carinho pro Vegeta pra vir o Godita. Então vou dar carinho pro Godita pra vir o Vegeta. É. Psicologia reversa. É, o Godita é muito mais legal, pô. O Vegeta não vem. É, mas quem disse que o Godita Ultra veio pra mim, né? Ah, mas, poxa, o Vegeta mó chatão não quer vir? 16, até o 16 concorda comigo? Nossa, mano, essa foi boa. Passei a mão na cabeça do Vegeta pra vir o Godita. Faz todo sentido. Tá vendo só? O Godita é legal, ele vem pra Summons. Diferente de você, Vegeta, você não vem, cara. Por que você não vem? Tá vendo a saga Majin Buu inteira daqui a pouco. E você não vem. Opa! Espera do dragão. E você não vem, Vegeta. Você não vem, ó. Tá dando certo. Você não vem, cara. Por que você não quer vir, mano? Pô, mas você é mó chato, velho. Eu achava que você é um cara mó legal, mano. Me decepcionei. Pô, mano. Eu pensava que você era um cara legal. Gente boa. Bacana. Mas não. Tô vendo que o Godita é bem mais legal. Beleza. Beleza. Eu me enganei do que eu achava de você. Você não é um cara legal como eu pensava, tá ligado? Você é o Júnior. Parking, daí é outro Godita, tá ligado? Fusão! É, vem todas as fusões, mas você não vem! É incrível! Napa, até o Napa concorda comigo. Sparking, nossa, pensava que ia ser o Ultra agora, mano. Meu Deus, por um segundo. Mas infelizmente não. Eu estrelei a Pan, mas eu não peguei o Vegeta Ultra. Isso que é bacana. Show! Agora a última suma, galera. A Free. A última. Eu vou pegar mais cristais pra gastar mais em você, mas por favor, vem aí, Vegetão. Vegetão. Vamos lá, Vegeta. Poxa, até o Godita apareceu, mas você não, cara. Fica de... Uma nave. Ah, Vegeta de novo aí. Não, Vegeta não tá dando nada também hoje, hein? E todas as vezes que veio ele, não deu nada de bom. Vamos lá, dá uma coisa boa. A única coisinha mais legalzinha que eu peguei foi o Jiren Extreme ali, que dei uma estrelada nele, mas... E o resto...
18, essa daí já deve ter 14 estrelas já. Dabura. Yuru. Não vai vir um Spark? Um, isso, pelo menos um. Beleza, veio o Dabura Extreme. É porque não vinha o Spark? Por que, né, Bandai? Ah, meu Deus do céu, tristeza, hein, galera. Gastei aqui, ó, duas voltas e nada do Vegeta. Triste, galera. Espero que vocês não tenham esse mesmo azar do que eu. Peguem coisas melhores aí. O Jonathan tinha até comentado que pegou o Kid Buu e alguns outros aí. E eu peguei também o Godita. O Godita Zenkai. Ah. Mas é isso aí, galera. Vou ficando com o vídeo por aqui. Vou juntar mais cristais para fazer mais summons depois também, beleza? Vou ficando com o vídeo por aqui. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Valeu, falou e fui.